Assim, Bruna, a última coisa que eu quero é te magoar. O que você quer? Claro que não é. Fala pra mim. Fala que não me ouvi. Eu sabia que ia ser difícil. Eu tenho nojo de você. Cala a boca. Você tá maluca? Tô maluca. Fica aí. Fica aí. A gente vai ter uma conversa, Enéas. Vai embora, Henrique. Tem que acabar com a sua família, ele vai matar todo mundo. Vocês são burros. É isso, burros. Olha pra mim. Fala. Ai. Eu explodi aquele depósito. Grande, a... Vai embora, Lili. Ele tá achando que eu sou idiota e vou descobrir quem é. Então você já sabe do que eu sou capaz pra ter o Giovanni perto de mim, não sabe? E você? Você só quer acabar comigo. Giovanni. Qual é, Bruna? Você tá fazendo jogo duro? Só um sorriso. Um sorrisinho, só um namorado. Agora chegou, Camila. Vai pro inferno. Ai! Camila. Chegou a hora. Imagina o que eu vou fazer com você. O que tá acontecendo com você? Eu estraguei o jantar. Não tem pra onde correr. Acabou. Você não vai sair daqui viva hoje, desgraçada. Você tá sempre tentando dar um jeito de me ajudar? Você esqueceu que eu te amo? Fica calma. Acabou a brincadeira. A sua hora chegou. A brincadeira acabou! A sua hora chegou. Sai daqui, você demente! Parece que saiu de um filme de terror. Não vai sair por bem. Você vai sair por mal. Só a minha gritinha agora! Desculpa, amor. É só assim que você me tem. É sim. Tudo que diz respeito ao Giovanni é da minha conta. O Giovanni é meu. É meu, Camila. Sim.